Como vai? Tudo bem? Hoje a gente vai contar para vocês uma história muito bonita que aconteceu na Europa muitos anos atrás. Um judeu rico que tinha muito dinheiro, mas os negócios não andavam bem. Ele acabou perdendo todo o dinheiro, toda a riqueza dele. Ele perdeu US$ 1 milhão. Muito dinheiro. E até ele estava devendo mais US$ 1 milhão. Estava muito, muito preocupado, não sabia o que fazer, como ele vai devolver esse dinheiro. E assim andava na rua, com cabeça assim baixa, e não sabia o que fazer. De repente, chegou para ele um padre, que conhecia ele muito bem, porque era um judeu muito famoso. Fala para ele: o que está acontecendo com você? Você está muito triste, o que aconteceu? O judeu fala para ele: deixa, deixa, você não vai poder me ajudar. Você, que aconteceu? Conta para mim, talvez posso te ajudar. O judeu falou para ele: olha, eu perdi toda a minha riqueza, US$ 1 milhão. E até mais, eu estou devendo mais US$ 1 milhão. Não sei como fazer, ou como eu vou fazer. O padre fala: olha, talvez posso te ajudar. Vem comigo. Pega ele e eles entram na igreja. Ele fala para ele o seguinte: se a partir de hoje você vai virar cristão, é uma condição que nunca mais você vai comer carne de vaca, somente carne de cavalo, aí eu vou te dar US$ 2 milhões. 1 milhão para devolver a dívida e 1 milhão você vai ter a riqueza de volta. Mesmo? US$ 2 milhões? Falou: sim. Mas a partir de hoje, você não vai virar mais judeu, você vai virar cristão. O Ricardo estava muito, muito desesperado, não tinha comida em casa, então não sabia o que fazer. Eu falo: tá bom, tudo bem. Então o padre pegou um pouco de água e começou a jogar sobre o judeu. Falou: você é cristão, você é cristão, você é cristão. É só isso. Deu para ele o dinheiro e ele foi embora. Depois de um mês, o padre queria ver se verdade o judeu está cumprindo o acordo que eles fizeram. E decide ir até a casa do judeu para ver que tipo de carne ele está comendo. Ele bate na porta, o judeu recebe ele com carinho, deixa ele sentar na mesa. Aí chega o prato principal e o padre está vendo que a carne não é cavalo, é carne de vaca. Ele olha o judeu e falou: a gente tinha um combinado que a partir de hoje você vai comer somente carne de cavalo. Por que você está comendo carne de vaca? O judeu olhou ao padre e falou: não, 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 é carne de cavalo, não é carne de vaca. O padre olhou ao judeu: olha bem, eu sei muito bem, tem diferença entre carne de cavalo e carne de vaca. Então eu sei que isso é carne de vaca, não é carne de cavalo. O judeu olha ao padre e fala para ele: olha, verdade que eu não tinha dinheiro para comprar carne de cavalo, então eu comprei carne de vaca. Mas não se preocupa, eu peguei um pouco de água e joguei sobre a carne e falei: você é carne de cavalo, você é carne de cavalo, você é carne de cavalo. Gente, engraçado, mas a gente entende que o judeu sempre fica judeu. Não dá para mudar um judeu, mesmo que pode talvez se comportar um pouco como uma pessoa que não é judia, mas sempre ele é judeu. Gente, vamos manter nossa cultura, vamos manter nossos mitzvot, nossa Torá. Esse Shabbat é muito especial. Esse Shabbat todo mundo está em casa. Vamos manter esse Shabbat como um Shabbat que todo mundo vai fazer o Kiddush, todo mundo vai guardar o Shabbat, vamos diminuir o uso do celular. A gente vai juntos, todo o Am Israel, o mundo inteiro, vai sentar e vai fazer o Shabbat. E a gente sabe que o Shabbat é a raiz da bênção. Então, gente, eu quero desejar para vocês Shabbat Shalom, somente coisas boas. E a gente vai ter, a partir de hoje, só notícias boas. Tchau, gente!